Então, há 5 anos, eu comecei a fazer autorretratos fotográficos, fotografias assim de mim que eu fiz em qualquer lugar. O que eu queria foi de distribuir, dar cada fotografia que eu fiz, que eu tirei, que eu imprimi a pessoas, a gente que eu encontrei. Então, no tempo foi muito gentil, porque 5 anos e antes eu encontrei muitas pessoas diferentes porque eu viajei, etc, etc. Acho que é quase 1000 fotografias que eu dei no passado. E agora eu quero que você, se você aceita, de escolher uma fotografia. Sim. Ah, claro. O problema é escolher, né? São todas muito bonitas. Gostei de uma. Gostei dessa. Tô indo dentro e é. Pode trocar de ordem? Sim. Não tem ordem. Ah, tudo bem. E gostei dessa também. Acho que eu gostei mais dessa. E todas você que tirava, tipo, com o timer da câmera? Sim, exatamente. É a câmera analógica, como filme. Ah, mas eu gostei bastante. Eu gostei dessa aqui, achei muito bonita. Ah, essa daqui. Eu tenho que até que ver se não tem nenhum. Essa também é de lá? Ah, isso é um cemitério de Paris, Ah, tá. É outro. cemitério Montmartre, eu acho. Ah, que legal. Às vezes você parece outra pessoa nas fotos, viu? Você muda muito de. Aqui, nem parece você. Ah, isso é em Portugal, no Ah, norte do nordeste. eu conheço esse lugar. Isso Portugal. aqui são silos, né, para guardar cereal. Exatamente, para grãos, sim. Exatamente. O professor mostrou esse lugar pra gente. Ele falou: o que que vocês acham que isso aqui? Todo mundo respondeu igreja. Tinha um monte de cruz em cima. Sim. Parecem igrejas. É muito específico. Atualmente, por essa fotografia, eu fui aqui porque eu descobri esse lugar num filme. E eu queria de ir exatamente no mesmo lugar. Tentei de fazer a mesma shot, a mesma fotografia, a mesma cena, mas como eu. E isso é parte também de do que me fiz viajar, do que me fiz fazer alguns tipos de fotografias. E sim, são como homagens. Você escolheu essa fotografia, sim? Tá. Isso é a primeira parte, mas temos uma segunda parte em que eu vou escrever alguma coisa no. Como se, Verso. no verso, exatamente, no verso. Nesse projeto que tem um reto e um verso, o reto é a fotografia, uma fotografia que eu fiz antes, mas que é única porque porque nunca imprimi 2 vezes a mesma fotografia. Então você é a sua pessoa que vai essa fotografia. Mas também uma fotografia que não existia antes que você escolheu essa fotografia porque você viu essa fotografia de uma maneira diferente que a pessoa sentisse, ou talvez
Ninguém me fez a fotografia porque era innova, etc, etc. Mas também tem as palavras, a escritura, que é definitivamente alguma coisa pessoal, dedicado, destinado só para então você, definitivamente. Tudo se encaixa. Agora você traduz para mim? Você traduz para mim? Sim, posso. Ai, que fofo. Você tem muitos talentos ocultos. Você escreve em números de um jeito muito específico. Eu gosto. Eu escolhi essa foto porque tudo que a gente estava conversando aquele dia também, de relação à espiritualidade, a conhecer outros mundos, e eu não sei, essa foto ela tem o contraste do preto com branco e a luz estourando, extremamente me dá uma sensação de calma, calma, paz. Então, não sei, escolhi ela por isso.